Falar de moda Beachwear, estou aqui no Shopping Canindé, na Lin Modas, que trabalha com uma moda praia importada, valores 4 por R$ 100. Bora lá conferir? É a loja 135 que fica no térreo do Shopping Canindé, um paredão de biquíni de 4 por R$ 100. Já até separei a parte de trás, porque todos eles têm o mesmo modelinho, para vocês verem que é essa calcinha levanta bumbum. E ó, gente, ele é forradinho, tá? Parte da frente, sutiã com bojo. Nós temos aqui um detalhezinho em metal, com tamanhos até o GG e uma variedade em estampas. Vamos entrando aqui pra gente conhecer um pouquinho mais, porque é uma loja que vende muita coisa, muita moda praia. Nós temos saída de praia aqui, ó, tanto em tule como essa rendada. Temos a parte infantil, que sai R$ 35. Olha que bonitinho, gente. Olha esse. Ó, forradinho também, né? Então, tô falando pra vocês que aqui tem um acabamento bom nas peças. 35 ou 3 por 100 são esses aqui. Um pouquinho diferenciado. Então, nós temos em lurex. Nós temos esse aqui, que é atualhado, que também tá super em alta. Olha esse rosa, que lindo. Temos a parte masculina aqui, dos shortinhos com as camisetinhas. Aquelas camisetas que tem proteção solar, né? R$ 40. Moda Plus, maiôs que estão saindo por R$ 60. Então a gente tem esse modelinho aqui, ó, cruzadinho. Esse dá uma alongada, viu? Só para dar uma dica para vocês. Tem esse aqui com um bojo, que dá aquela boa sustentada, de R$ 60. E esses que são super coloridos também, por R$ 60. Minha escolha foi essa saída de praia maravilhosa, gente. Olha isso, por R$ 70. A cara de quem tem milhões na conta, mas nós temos mais em conta por R$ 45. Paredão de biquínis para vocês. Vou ver quanto é que tá saindo esses aqui. R$ 55 esses modelos. No plus size sai por R$ 60. Olha só que diferente esse. Animal print com neon trançado. Esse que eu estou mostrando é um GG. Os tamanhos aqui vão até o GG. E também temos os tamanhos plus. Esse está super em alta. Biquíni das blogueiras. E eu já vou passar o contatinho para vocês. Vende atacado, vende varejo. Lin Modas. Vem na loja, fala que viu o vídeo pelo Divana do Brás.